Desse jeito aqui, o Luciano Danella, a sede dele é ali em cima, fazenda dele. E aqui é tudo dele, fazenda muito grande. Aí ele tinha o colônio, os colônios dele. Então é onde essa parte baixa aqui, que era fazer plantação, pasto, essas coisas. E a fazenda dele era assim, a fazenda era muito grande. Aí tinha ali onde a igreja, eles fizeram, no tempo dele, eu acho que era meio italiano, não sei também. Uma igrejinha, Santa Cruz que eu falava, né? E depois São Francisco naquela igrejinha. E era barreado, sim, de pau. Aí coberto com. Fazia esteira de taquara para cobrir. Então era lá. Aí naquela época que eles contavam, eles foram entrando, então saía aqueles padres, que falava missionário, né? Saíam dos campos para as coisas, pregando a religião, essas coisas, e eles entraram aqui na fazenda. Verbo Monteiro entraram aqui na fazenda. Aí viram a igrejinha que ele fez lá, a Santa Cruz, e ele tinha o São Francisco. Então o nome da fazenda era Fazenda São Francisco, que tem essa aqui, que é outra fazenda grande do alemão, ali era Rodeio. E a dele aqui era São Francisco, que ele tinha ali. Aí esses padres põem na cabeça dele de fazer uma vila aqui. Foi onde ele doou a terra para fazer uma igreja maior, entendeu? Aí o negócio da igreja, aí pegaram e foi demolido a taipa e fez de tijolo ligado naquela torre. Uma torre de 1914. Agora a igreja foi em 51. Ia lá da Serra, um robeirão, ali para cima repartia. Um tanto para cá, outro tanto para cá. Ali tu é da igreja, que era árvore, tinha minjolo, munho. Aquele mundo de água passava. Atravessava, como quem ia no cemitério, atravessava uma pontinha. Ali pegava assim, ali na, em frente à cadeia, e a água descia para baixo. E outro ia em cima, tirava um rego d'água. Na capela, tudo a casa tinha uma bica d'água no quintal. E ali em São Francisco. Agora meu te deitar lá na cama lembrando. Meio de maio era tudo dia naquela igreja. De dia o ensaio. E de noite, que tinha medo da. Quem trabalhava, cantava no coro, tinha medo de nós quando o padre chegar na errana. Então eles cantavam no coro lá em cima e nós respondíamos embaixo. Eu fui criada dentro daquela, pode dizer, dentro daquela igreja de São Francisco. A igreja tinha tudo aqui. E não era lugar. Aqui onde eu. Minha casa, mais ou menos, essa casa aqui era uma. Modificar ela, mas. É a casa do Joaquim Teodoro. Então ele pegava essa faixa aqui. Aqui era do Santo, do Rio para baixo. Do Corpo para baixo, era, ele estava dentro do terreno da diocese. Mas dali para cima é a fazenda dele. Então,
Então aqui era o curral dele, ele criava burro, essas coisas. Aqui era o curral, a porteira veio aqui assim. Eu fui morar ali em São Francisco, idade de 8 anos. Foi criada ali, né? Ali tudo foi meu conhecido. Luiz Moreira, Mané Rafael, Zé Maia, Federico Arve, Português, tudo ali, Chico Furquim, tudo ali, Valdemoura, tudo ali, tudo eu conheci. Aí eu comecei, meu avô tinha muita terra e eu tinha ganhado dinheiro no Paraná e o dinheiro estava todo guardado. Eu trouxe do Paraná 7 contos naquele tempo. E ganhou trabalhando no quê? Na enxada e na foice. Foi juntando tudo? É, juntando e guardando. Aí, meu avô me deu 50 arqueiros no Varjão para mim pôr garrote. Eu nunca tinha comprado um garrote, aí arrumei um que sabia comprar. Ele foi e comprou para mim, a primeira foi 50. Aí eu comecei a comprar gado e vender, né? Aí no gado eu ganhava muito mais que na padaria, né? Naquele tempo. Aí eu peguei e vendia a padaria pro Adilino. E nessa época então começou, que tinha bastante plantação de café por aqui? Não, né? Tinha bastante lavoura, milho, arroz, feijão. Café já era muito pouco. Já era pouco, já né? Já tinha acabado. Isso em 50? Isso em 50, 50 e pouco. E nessa época todo mundo começou também a comprar bastante gado? Ah, né, o forte aqui era o gado, né? Agora que não vale mais nada. Agora não. Agora estou vendendo tudo. Aqui lá embaixo. A vida é dura. É, né? Acabaram de criar a família toda aqui na roça, na enxada, na foice. Aí, estamos pelejando com criação desde cedo. Nem roupa troquei, mas a gente troca só na hora de dormir, né? Uhum. Dá mais enxuto, mas... Eu trabalho porque eu gosto, né? Não preciso trabalhar não mais. Uhum. Mas é que eu gosto. que é bom? Por que o senhor gosta? Eu gosto porque eu fui criado no serviço, viu? Eu trabalhando um pouco, mas eu alimento mais bem, durmo mais bem, né? É. Não tinha caminho, nem aquele rio, nem no outro aqui. A turma aí pulava pedra assim. Pulava de uma pedra na outra e saía pra lá. E eu trouxe as crianças pequenas, eu falei, ah, eu não vou. Aí cortei uns paus, fiz uma ponte pra passar, tudo. Aí a turma aí falou, olha. Mineiro aí caprichoso. É difícil, difícil é o tempo nosso. É? Que descaixa é tocava com geada, que tem geada, mas se, caixa curta assim, não tinha caixado com o pé no chão. Pisava na jada, ia tocar vaca, ele dá conta. Meu Deus do céu, agora já nasce com caixado no pé. A vida tá ruim, né? Como é que pode uma coisa dessa? É. Então a gente mais velho sabe o que foi. Ele comeu o pão que o diabo amassou, acabou que fala certinho. É o que o tempo fala. Não adianta, o mundo é redondo, mas nem somos quadrados. Fazer o quê, né? Essa tranqueira aqui, ó. Aqui é a panela que eu recomendo. Isso aqui já tá com, eu pique e rumo aquela uma, ó. Depois aqui vai virando. Olha. Olha, que sabia que tá bom?
a fumaça, isso aí que você conhece pra fumaça. Agora a torradeira de café, pra mim vai embora dali. 10 anos que ela coi café, né? Coi café e torra. Cheguei aqui a lidar com camarada, ele tinha camarada, né? Passar para cozinhar, de cuidar da família, tudo. Tinha serviço, né? Nossa senhora. Eu já trabalhei muito. Era para mim estar lá na cidade, de braço cruzado, assim, sentado o dia inteiro. Mas eu não aguento, eu gosto mais daqui da roça. Eu adoro morar aqui na roça. Para mim é uma beleza. Eu vou na cidade, as crianças, ah, mãe, fica hoje, fica amanhã, a Joana leva eu uma semana. Eu falei, no meio de semana eu já vou embora. Eu não gosto de cidade de jeito nenhum. E por que a senhora gosta daqui? Por que a senhora gosta da roça? Porque eu fui nascido na roça e fui criado na roça. Eu sou nascido e criado em Minas, sabe? Eu vou contar para vocês a minha vida. Eu dormi na esteira assim, minha filha. Vocês não conhecem gíria? Uma gíria branca? Uma abóbora branca? Uma branca? É. Não. Olha, eu me criei deitado na esteira de Taquara. Nós era dois irmãos. Eu dormia no meio. Mas eles tendiam assim e dormia. E depois que eu casei mesmo, vou ser sincero e falar para você uma coisa. Eu não vou mentir para você, não. O primeiro dia que eu comprei o colchão, eu não dormi. Eu não sabia. Foi muito estranho. Foi muito estranho. No dia que eu ponho o chuveiro quente, eu tiro tudo o couro das costas. Eu entrei dentro do chuveiro, não sabia como é que ligava o bicho, dei aquele butapulo. Ô louco, saí mergando, aí eu olhei e falei, tem que maneirar, isso é que eu fui lidando até chegar no Arthur. Ô menina, no meu tempo, o senhor não tomava banho. Eu não vou mentir pra vocês não, só lavava o pé. Tudo sal, né, ia no rio, no Rio Grande, pra tomar banho, né, tudo sal, né, você entendeu? Ô filha, dá um pouquinho d'água pra mim. Eu levantei da cama agora, né, o rosto não lavei. A minha tia que me criou, eu ensinava muita religião, muita religião. Então com aquilo o povo tinha tudo comigo. O padre Venzenella e rezando. Santa Luzia passou por aqui com seu cavalinho comendo capim.
Eu falei pro padre, tanto o senhor sabe a oração, né? Uhum. Aqui é Santa Luzia. Santa Luzia porque ela tá com o pratinho, com o zoinho. Ah, é? É. Daí eu vou com vocês. Se ela tiver com o pratinho, o zoinho, a Santa Luzia. É ela mesmo. Posso pegar outra? Pode. A Nossa Senhora da Aparecida, né? Virgem Santíssima, não prometai que a viva e nem morra em pecado mortal. Pecado mortal, eu não hei de morrer, que a Virgem Mãe Santíssima nós há de valer, nós há de valer na maior aflição, chamando eu por ela no meu coração, no meu coração. Eu vou doar minha vida, rainha do céu, é de Ana querida, por Ana querida, vamos nós pedir também o reino da glória para sempre, amém. Adoramos tudo aquele nosso pão sagrado, porque nem acharemos nosso Deus encerrado. Vamos andando com Cristo Jesus, que só o Senhor leva o peso da cruz. O peso da cruz já para nós salvar. Que nós somos ingratos por ser. Eu fui muito estimada. Fui criada sem pai, sem mãe, mas fui demais estimada ali em São Francisco. Foi toda a casa que eu trabalhava, meus compadres. A fiarada casou, aumentou a netaiada, agora é bisneto, agora tataraneto tem três. Sofri muito. Sofri mesmo. Saí daqui uma hora da madrugada, 60 francos, bateu em São José para vender no mercado. Uma hora carregava o burro lá, com oito arrobas, uma hora, duas horas, estava chegando aqui. Não aqui, nessa, é aqui mesmo, não tinha aqui atrás. Você vê. Mas graças a Deus, boniteza bem. Tem amizade. É o mais importante, né? Amizade, saúde, crédito. E esse barro aqui da casa, para fazer, tem que pisar o barro, né? Tem. Como é que é? Cavoca bastante, põe água e faz o tal de catira. Só não bate parte. Cabeça de ideia, quando aperta as coisas sai de carreira, né? Agora é a hora da Parma. E esse trabalho que eu tenho, eu aprendi com 12 anos. Eu tinha um crioulo que era cativeiro, ele sempre dançava caiapó, maçambique, congada, viola. De viola, quando... De viola não tem estudo de viola. O estudo que eu tenho de viola, antigamente não tinha esse negócio de estudo. Hoje tem o livrinho, eu sei que tem que eu trabalho com professorado de viola, sim. Eu não. O professor meu é o Zóia. Do jeito que você faz na viola, eu fico olhando. E às vezes você brinca? É mais fácil. E tem a outra também, que é do mesmo jeito que assim. No chão.
vira com o outro. Bate, chega no chão e vira com o outro. Tem uma outra batida assim. Aqui. Três Santo Antônio, 24 São João. De nove é São Pedro com sua chave na mão. 13 Santo Antônio, 24 São João. De nove é São Pedro com sua chave na mão. Entendeu? Meu pé, com 27 anos eu ponhei a faixa no pé. Meu dedo esparramou. E eu ia para lá para saber se eu estava voltando para trás. Então, eu estou com esse danado no pé porque eu trabalhei na prefeitura, num lugar por aí, sabe? Então a gente tem que acostumar com esse negócio do pé. Mas eu não gosto de sapato. Eu não gosto de sapato. Não gosto mais. O chapéu eu gosto. O chapéu não abre os olhos, eu não quero na cabeça. É verdade, eu gosto. Oi, com Deus. A turminha que está para trás responde. Da Virgem Maria. Agora eu repito. O meu rei São Benedito. Pensadinha, responde. Da Virgem Maria. Então eu, de novo. Vale nós agora, ei, mãe de Deus. A criançadinha canta. Aí eu. Afina, abriu a janela ali? Não, vou abrir. Né? Deixa eu abrir. Nós. Aba fica claro. Aqui não, aqui eu fico o dia inteiro, aí deita na cama, durmo, levanto, escuto uma edição aqui, lá tem outra, durmo na cama o dia inteiro, se quer que eu vá, não vou. Vou mudar daqui para o cemitério. Uma mudança só de lá até aqui. Você vê quanto? Ai, judiação, que pena, que bom, num lugarzão desse. Vamos ver o café? Não, mas acho que é igual, tanto faz na roça, na cidade. É. Lá é que sabe, né? Porque atura bastante, quando branqueou o cabelo, tá no fim da vida. Eu conformo o que Deus fez para mim, porque tá tudo bom. Você vê, eu alcançar 3 tataranetos já, né? E era uma menininha, trabalhava, apanhar café, capinar arroz, naquele tempo, lá em Minas. Está entregue na mão de Deus, né? Uhum. Tá bom. Aqui eu chamo de prova de fogo.